Raise your glasses up, make some noise for more. Give me more, turn the party up until we hit the floor. Hit the floor. Salve galera de Naruto, tranquilo como um grilo? Aqui quem fala é o Mad Max, e hoje a gente vai dar continuidade, né, à nossa série de Tranca Level. Demorei um pouquinho pra gravar esse vídeo, porque eu tive que atualizar algumas coisas nas contas, né, pegando FC e tal. É uma conta que eu não mexi muito, a FC foi aqui, porém... já subi um pouquinho de FC, essa continha aqui já tá com 58k na conta de PVP. Eu tô com 55 por conta dos ninjas que eu tô usando aqui agora, né? Que eu ia gravar pra vocês. Na verdade, eu gravei o torneio, né? E deu muito bom. Então, eu tô utilizando essa comp aqui. O que falta é testar ela na BDS. Eu não consegui gravar BDS hoje, desculpa. Tava muito lenta a minha internet e Wi-Fi também, tá uma bosta. Mas, sem enrolação... eu já gravei aqui dois vídeos, né? O primeiro vídeo, se você não assistiu, vou deixar aqui o link no card. Assiste esse primeiro vídeo, é um pouquinho longo, mas você vai entender um pouquinho sobre o que é Tranca Level, o que o Tranca Level faz, etc. Né? Se vale a pena ou não. E eu tenho outro vídeo mais antigo também, logo quando eu comecei o canal, sobre o sistema de força, como ganhar força, qual level libera cada sistema. Então é um vídeo bem completo, todos os dois vídeos são bem completos. E aí eu vou deixar aqui no card os dois vídeos, beleza? Depois passa dar uma passadinha, dar uma curtida. Dependendo de como você quer trancar level, se você vai ser um trancar level hard, a galera que tá começando um servidor, ou que quer começar um servidor novo e quer trancar level, existem três níveis de trancar level, né? São dois. É o trancar level hard, é aquele que não upa FC pra nada e... não upa level pra nada, não faz nada que dê XP. E aquele tranca level médio, né, que pega uma XPzinha ali, libera um sistema, ou um pouquinho FC. No caso, no meu caso, eu já upei, eu deveria ter muito mais, porém, eu tô focando em outras coisas, tô pegando ninja, aí às vezes em algum evento eu pego uma XPzinha. Então, eu tô de boa com isso. Mas a galera que realmente tranca level e foca só em FC... eles não upam, não pegam nada de XP, a não ser a de fase de grupo e de alguns raids de elite. Então, geralmente, no começo do servidor, a gente não calcula tanto assim, quanto que a gente tem de ter de FC em cada level, mas a gente estipula uma meta. Aqui nesse servidor, tem uma galera que tranca level mesmo. Aqui na minha guilda mesmo, tem um maluquinho chamado Luffy, que ele tá com... level 42, se eu não me engano já, mas tá com 20k na comp de PVP dele, 18k na comp de PVP e 20 na de FC, uma coisa assim. E no servidor, no 230, tem um carinha da minha guilda lá, o nick dele, que tá com 32k no level 49, e tem uns ninjinhos legalzinho na conta dele, e fora que esteja juntando cupom. Eu entrei em contato com ele, ver se eu consigo gravar na conta dele, mas... ele não me respondeu ainda até eu gravar esse vídeo, por isso que eu demorei um pouquinho mais. Então, o que fazer para trancar level? O que fazer quando você entra num servidor novo? Primeiramente, a gente tem que entender quais são os sistemas, né? Se você realmente quer trancar level hard, você primeiramente tem que ter paciência. Paciência e saber os sistemas que tem liberado para você e que vão liberar. A galera geralmente upa level 30, né, e segura pra pegar, primeiramente, que são sistemas que liberam, né, é o fortalecer, então você vai juntar Ryos, teste sobrevivência, que vai liberar no nível 28, vai juntar Ryos pra upar tudo isso aqui, deixar no máximo, e acumular Ryo pra quando você upar de novo, se precisar upar, não gastar, não, nem fazer falta no seu bolso. Segundo, você vai evoluir os equipamentos, então você vai pegar XP não só em fase, vai pegar XP também no teste Shinobi, para liberar esses pergaminhos que upam o seu equipamento. Se eu não me engano, no level 30, dá para upar no nível roxo,
só no nível roxo. Aí a partir do 40 que é roxo mais um. E no 50 que é o douradinho. Aqui eu não consigo mais upar porque preciso dessas fases, dessas orbezinhas aqui, que faz se liberar somente na fase. Na página 7 das fases de história, né? Ou quando eu começar a upar level 78. E o outro sistema que é o que realmente dá FC pra galera que tranca level são as magatamas. E uma coisa aqui que eu tô feliz pra caramba de mostrar pra vocês é que flipei as minhas magatamas full 5 em todos os personagens. Então faltava só de resistência e defesa no último movimento, que era o Siren, que no caso é o último movimento. Consegui upar e o primeiro movimento já tá indo pro nível 6, a magatama de vida. Então ganhei uma forcinha bacaninha aí por conta disso. E esse é o sistema que dá força para quem tranca level abaixo do level 40. Então a galera geralmente compra isso aqui por cupom ou tem a paciência de pegar em evento. Se você for comprar por cupom, pode ser bom para você farmar FC, né? Para pegar FC mesmo e coloca tudo full 5. Geralmente os level 30 conseguem pegar 12k, entre 12k, 13k, e o mais hard mesmo é 18k no level 30. Mas isso demora muito, gente, porque só tem isso aqui para liberar FC para você. Só tem esse sistema de força. Então, se você conseguir evoluir o seu equipamento pro roxo no nível 30, vai dar bastante FC. E a magatama, tipo, full 5, indo pro 6 algumas, você consegue também farmar essa FCzinha aí. E o legal, que agora chegou no 5.0, que eu falava muito isso, é o Templo da Glória. O Templo da Glória libera no nível 21. E por conta dos ninjas que você vai ter, dos atributos e tudo mais, você vai farmar, vai pegar FC aqui nesse sisteminha, porque você vai fazer o quê? Fase de elite. É o único lugar onde você vai pegar XP, que é aqui para upar a estrela de ninja. E geralmente a galera que realmente quer farma focar em FC, eles começam de lâmina, porque o lâmina é uma classe onde você pode usar os mesmos ninjas eternamente. E upa ele 5 estrelas e fica só focando naqueles ninjas até um certo level. Depois você busca aí uma outra comp e já tem uma forcinha legal. E geralmente é Lâmina, Hinata GGN, ou Hinatinha, né, normal, Sasuke e Kimimaro ou Gai. São comps que de Lâmina que a galera foca em FC. Dá pra começar de Chamas também com a mesma comp. Mas geralmente é o Lâmina que é a classe que dá mais FC, principalmente agora na 5.0. Se você colocar o humor dele em ataque, né, é o que mais dá FC para geral. E dependendo da página também, de estratégia que você usar. É, mas isso aí é mais pra frente. Eu vou falar aqui somente dos tranca-level que segura até o level 30. Então, em resumo, é isso, gente. O tranca-level hard, ele upa nível 30. Vai liberar fase de grupo, né? Vai liberar fase de grupo. Vai colocar todos esses equipamentos aqui, ó. Se eu não me engano, no nível 30 libera só até aqui, ó. É, até esse aqui que libera no nível 30. Pode equipar no nível, ó. Equipar no nível 30. E aqui, nível 50, ó. Então é só até aqui, ó. Esses 5 aqui, ó. Esses 5 primeiros liberados. E ele vai fazer as fases. Todas as fases, né, que vai pegar esse equipamento aqui e upar eles no máximo. As primeiras fases dão só equipamento roxo, então não se importa muito com equipamento verde, que não vale a pena, que só upa no nível 3. O cara que realmente quer focar em FC, ele vai dar pelo menos um upzinho em 9k para já começar aquela fase do Gai para pegar equipamento roxo. Vai focar ali até colocar esse equipamento no máximo, que o roxo, se não me engano, vai até o nível 12. É o máximo que o roxinho vai. E ali você vai segurando e upando esses 5 elementos aqui, ó. Não é um sistema que dá muito FC, mas qualquer FC em level mais baixo é válida. Então você vai upando isso aqui.
O outro sistema, que é pra geralzão mesmo, é a habilidade de guilda. Você tem por obrigação que doar pra sua guild. Porque isso aqui são atributos base que vão dar muito FC pra você. No caso, se eu saísse hoje da guilda, como a guilda aqui, porque isso aqui são atributos base que vão dar muito FC pra você. No caso, se eu saísse hoje da guilda, como a guilda aqui tá upada no nível 12, as habilidades também, eu tô upando devagarzinho. E os atributos essenciais que você tem que upar: ataque, upar nessa ordem: ataque, ninjutsu, depois vida, e aí sim resistência e defesa, e por último bota aqui penetração de ninjutsu e taijutsu. Entre esses dois, entre esses cinco aqui de baixo, quer dizer, esses quatro aqui de baixo, começa aqui pela redução de dano. Upa ataque, ninjutsu e vida, depois vem defesa e resistência, e aí você passa para cal, redução de dano, porque penetração de taijutsu e penetração são atributos que dão força, mas que não fazem realmente diferença numa luta. E a regeneração são coisas básicas, são coisas poucas, são HP bem pouco que regenera mesmo. Isso é muito bom para quando você vai usar garras e usa sabedoria de cura, quando vira turno, né, recupera um pouquinho de vida. Mas para começo de server, você vai farmar, você vai usar a lâmina, não é interessante isso aqui não, de verdade. Redução de dano, depois regeneração e aí por último esses dois. Fica cal. Então é isso. Eu acho que eu já falei tudo, né? Que o level 30 pode upar. Como o level 30 não tem muito sistema, depois que ele focar upar isso aqui no máximo, ele vai conseguir na faixa aí de uns 15, 16k, 18k. E ele pode já, você pode no caso, focar em outras coisas, em outros sistemas que vão liberar. Nível 35, 33, eu não lembro qual o próximo sistema que libera. Se não me engano, é polimento. É polimento e refino. Refino e polimento que liberam nos próximos levels, né? Mas eu vou pesquisar direito, eu vou ter que rever aquele vídeo. Enfim, depois que você upou Etama o máximo que der, eu acho que Maga tá no nível baixo, o máximo que ele consegue realmente é nível 5 em todos os movimentos, isso vai dar bastante FC. Os equipamentos todos no máximo, né? Fortalecer as ferramentas todas upadas, né? No máximo que der, que é o nível 12, com essa pedra de elemento. E após isso é farmar coisas que vão dar FC no futuro. Você vai fazer todas essas bodeguinhas aqui, ó. Todo esse sistema. Arena você vai fazer. Duelo de laço você pode fazer. Só que duelo de laço não libera, libera no nível 50 e pouco, né? Então esquece. Fase de grupo e CDC. Você vai fazer por obrigação. Farmar moeda da lua. E os eventozinhos que dão moeda do sol fazer, mas tipo, nível 30 nem se preocupa com isso. No nível 30 nem se preocupa com isso, gente. Então, a rotina de um tranca level hard é justamente essa. O Porto level 30 travou ali, vai fazer todo dia fase de grupo, vai upar as ferramentas, né? Vai colocar as ferramentas, lembrando que não precisa pegar as ferramentas verdes, porque não vai nem valer a pena. Upa logo 9k e pega as ferramentas roxas e upa level todas no nível 12, né? Caso você não consiga, vai pegando as verdinhas, as azuis, tentando a sorte aí. Mas o objetivo é a fase de 9k para pegar a ferramenta roxa e colocar nos seus equipamentos aí o máximo, que é o 12, se não me engano.
vai upar as magatamas, né? Magatama full 5. Se você conseguir colocar mais, ótimo. Se não conseguir, não tem problema. Mas é um sistema que dá muito FC. E você escolhe como você quer comprar. Se você vai comprar por Moeda do Sol, ou se você vai comprar por cupom, ou a mesmo guardar e pegar em evento. É interessante. Só que level baixo tem poucos eventos onde ele participa. Mas existe alguns eventos que dá para participar de boa pegando a Magatama aí. É, só fica a veata. Você que escolhe, vai do seu gosto. Eu não gasto cupom com o Magatama. Mas como quem foca só em FC, gasta o cupom sem medo, sem vergonha mesmo, né? Para o Pai FC, vale a pena gastar cupom. E cupom vem grátis muito fácil para quem é level baixo. E ainda mais que você vai fazer transporte e saque sem ser saqueado por ninguém durante um bom tempo. Então dá para farmar tranquilamente os seus cupomzinhos aí e recuperar o que você gastar em Magatama. Né? E a dica que eu dou, se for comprar em Magatama, compra em eventos. Eu acho que a Câmara do Tesouro Senin é um evento bom para comprar Magatama, que ela vem com 40% de desconto, algumas Magatamas lá. E alguns outros eventos que tem, né, que dá um descontinho em algumas Magatamas mesmo. Vai aqui evoluir, né, vai fazer o seu teste Shinobi aí até até onde libera Pergaminho, se não me engano é o roxo, né, Pergaminho Ambu, ou é Juninho, não lembro. Vai o posto de equipamento no roxo, todos eles, todos os seus equipamentos no roxo, de todos os personagens, isso vai dar bastante FC. Vai fortalecer, né, vai fazer aí os eventos diários que dão Rio, fortalecendo no máximo em guardar Rio para os próximos sistemas. Teste de sobrevivência é obrigatório você fazer, você não tem como fugir disso, você tem que fazer os testes de sobrevivência. Sala da Abundância também, principalmente a de Rios, mas faça as duas, a de Rios e a de churrasquinho lá, né, dos lobos, porque isso vai ser muito importante para upar os seus ninjas, né, para elevar o nível deles. Vai fazer fase de elite. Fase de elite aqui não dá tanta XP, né? Primeiramente as fases de elite dos seus ninjas que você vai usar por um bom tempo para upar as 5 estrelas Hinata, Kabuto, Gai, Sasuke e o Kimimaro, ou o Kimimaro no caso, né? Depois você vai pegando os ninjas que você ganhar até o level 30, vai fazendo os raidzinhos dele, né, deles. O Lee, o Rock Lee é muito importante, a Kurenai, né, são ninjas que você vai usar futuramente, então upa o máximo que der neles, desperta, vai, guarda fragmento do Lee, guarda fragmento da Kurenai, Narutinho também, o Kakashi, a Sakura, você vai upando gradativamente, não precisa pegar todo santo dia todos os raids, vai conforme você, a necessidade de você upar, porque você vai pegar FC também aqui no Templo da Glória. Então você vai fazer esses raids para upar a estrela de ninja e despertar os ninjas que você tiver no máximo que der. Vai doar para a guild, né? Vai doar para a guild, upar as habilidades o máximo que der também, dependendo da guild que você tiver. Upar elas no máximo, começando nessa ordem: upar ataque, depois ninjutsu, depois vida, resistência ou defesa, né? Resistência e defesa. Vai para redução de dano, depois regeneração e aí sim ataque, penetração de ataque taijutsu e ninjutsu. Eu acho que é isso. Até o level 30 é o que dá para fazer, né, jogando free. Você vai ficar aí no máximo uma hora no jogo, no máximo uma hora e meia, na verdade, porque você vai pegar cupom, né? E esses eventinhos tudo tem horário. Fase de grupo, transporte, saque e os eventos, no caso da Batalha dos Sábios, que você vai participar, que é toda terça e quinta. E a higiene é muito importante você participar, por causa da Moeda da Lua. E a outra coisa, né? Você não precisa tanto de fazer raid por conta desse coletar de ninja aqui, ó. Porque tem alguns ninjas que você compra por moeda, que dão no teste de sobrevivência. Principalmente o Gaara. O Gaara é muito importante, né, para comps iniciantes. Você não consegue ele assim, grátis, né? Agora tem como conseguir ele grátis. Então você vai farmar o Gaara também, que ele é muito importante.
todos os ninjas possíveis, né, que liberem por moedinha, sem precisar pegar XP. Então é isso. Você quer trancar level hard, pega a dica do Mad, upa level 30, libera todos os sistemas possíveis e upa no máximo. E aí você consegue pegar, creio eu, que no nível 30, o máximo que você que eu já vi também, né, é 15k, entre 15k e 18k. Se você conseguir mais que isso, glória a Deus. Mas é muito demorado para conseguir tudo isso, gente. Então, é muito jogo de paciência e ter sangue frio mesmo para conseguir tudo isso. E como o vídeo tá ficando longo, eu vou estar dividindo assim, por levels, beleza? Então, o primeiro vídeo foi até o level 30. E os próximos eu vou liberando, vou falando conforme for liberando o sistema. Então, do nível 30 até o nível 40, assim, no 40 até o nível 50, e assim vai. De 10 em 10 níveis, eu acho que dá pra falar num vídeo só, beleza? Então, eu espero que vocês tenham gostado, tenham curtido até aqui. Deixe o like, não se esqueça de deixar seu like, porque isso é muito importante para a relevância do canal. Nós estamos crescendo devagar, a passo de tartaruga, né? Então, seu like é muito importante, principalmente a galera que acompanha todos os vídeos. Deixa o like, compartilha aí, gente, pra gente crescer, né? E a galera que acompanha o canal geralmente é tranca level mesmo, então estão pegando dicas aqui comigo. Então, muito obrigado, galera, que me acompanha. Me ajuda aí a subir no canal, né, pra ser importante. Ajuda um pai de família. Mas é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Vamos ficando por aqui. Valeu, falou e é nóis.